Noite de quinta-feira e nossa equipe de reportagem está aqui na Unidade Integrada de Segurança Pública, a Unisp de Paraná, onde nessa noite a equipe comandada pelo Sargento Luiz, Cabo Teodoro e também Cabo Maurício tiraram de circulação mais um indivíduo portando uma arma de fogo. Ele estava ali na T23, andando com sua motocicleta, quando, em atitude suspeita, levantou a atenção da guarnição, que ao abordá-lo, encontrou uma arma de fogo com ele. E o Cabo Teodoro conta mais detalhes sobre o caso. Encontrávamos em patrulhamento de rotina, agora por volta das 18 horas, ali na rua T23 com rua São Luís, quando avistamos um elemento conduzindo a motocicleta fã de cor vermelha. Ele, ao perceber a presença da equipe, demonstrou um certo nervosismo. Efetuamos a abordagem e, ao fazer a busca pessoal no veículo dele, ele carregava uma bolsa amarrada na parte traseira do veículo. Perguntei a ele o que seria aquele volume na bolsa, ele nos relatou que seria uma arma de fogo. Né? Perguntamos se ele tinha o registro da arma, apresentou um registro, porém no nome de outra pessoa, mas ele não tem nem a posse, nem o porte de arma para estar conduzindo essa arma aí pela via pública. Né? Diante da situação, a gente deu voz de prisão e apresentamos ele aqui na Unisp, para as autoridades aí tomar as providências cabíveis. É, segundo ele, exerce a função de investigador particular, detetive, né, famoso detetive, porém não é registrado, é autônomo, segundo ele. Né? Recebe ligações e efetua o serviço e cobra por esse serviço aí. Mas não dá a ele o direito de estar andando armado se ele não tiver o porte ou a posse, né? A posse ele teria que estar com ela na residência e o porte carregando ela na cintura. Porém, não apresentou nenhum e nem outro. Diante da situação, demos voz de prisão a ele e estamos apresentando aqui na Unisp. O indivíduo, identificado como Jair de Souza, foi entregue aqui na Unisp, junto com ele, a pistola calibre 380, com munições intactas e algumas também deflagradas. Ele disse que tem porte de arma, mas até agora não apresentou nenhum documento. Diante da situação, foi lavrado o boletim de ocorrência e ele ficará à disposição da Justiça. As imagens são de Alex Luciano, Felipe Cavichon, para o jornalismo da Rede TV.